Senhoras e senhores, boa noite a todos. Damos início neste momento à solenidade de entrega do título de cidadão emérito ao capitão Lúdio Eduardo Veludo. Convidamos para compor a mesa desta sessão solene as seguintes autoridades. Convidamos o excelentíssimo senhor José Aparecido da Rocha, presidente da Câmara Municipal. Convidamos o ilustríssimo senhor capitão Lúdio Eduardo Veludo, homenageado desta noite. Convidamos o excelentíssimo senhor Frauso Ruiz Sanches, vice-prefeito, e nesta solenidade representando a prefeita Cristina Arantes. Convidamos o excelentíssimo senhor Matheus Carreiro, vereador e autor desta homenagem. Convidamos também o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, vereador e primeiro secretário da Casa. Convidamos a excelentíssima senhorita vereadora Aline Sartori. Convidamos o excelentíssimo senhor Leopoldo Gabriel Benetácio de Oliveira, vereador desta casa. Convidamos o excelentíssimo senhor vereador Richard Porto de Rosa. Convidamos o excelentíssimo senhor vereador também Tiago Piotto da Silva. E convidamos o ilustríssimo senhor tenente Rogério Gomes, comandante da 5ª Companhia da Polícia Militar de Bitinga. Convidamos também os familiares do capitão Lúdio, sua esposa Natália Fanelli Silvério e sua mãe Rosalene Aparecida Médici Veludo. Convidamos o ilustríssimo senhor Antônio Carlos Feitosa, secretário municipal de administração. Convidamos também o cabo Cristiano Veríssimo e sua esposa Joyce. O cabo Luciano Vitor Alves. O cabo José Nelson Gabriel e seu filho Gabriel Henrique. Abrindo esta solenidade, com a palavra o presidente da Câmara de Bitinga, o vereador José Aparecido da Rocha. Boa noite a todos. Cumprimento as autoridades presentes, o nosso homenageado, o capitão Lúdio, seus familiares, amigos e cidadãos presentes. Essa homenagem carrega nossa consideração a uma pessoa que conquistou a simpatia do povo bitinguense pela dedicação estendida em tudo o que faz, se destacando de forma brilhante em todos os lugares que se apresentam. Como presidente desta casa, declaro aberta a presente sessão solene. Seja bem-vindo a todos, ao capitão, a bela homenagem, e possamos dar continuidade, que é muito importante essa homenagem para você. Fico feliz de uma pessoa que conquistou realmente a nossa cidade aqui. O hino nacional brasileiro será entoado neste momento. Convidamos a todos a ficarem em pé.
Gostaríamos de registrar e agradecer a presença nesta solenidade da senhora Maria Inês de Batista de Resende, representando a Associação Espírita de Bitinga, a Casa da Sopa. Faremos também, neste momento, a leitura de algumas correspondências que foram endereçadas a esta solenidade. Um ofício encaminhado pelo vereador Carlos Alberto Dias Marques. Senhor presidente, externo meus cumprimentos a todos os presentes nesta sessão solene, a qual presto honrosa homenagem ao nobre capitão Lúcio Eduardo Veludo, profissional de alto nível que é, dignamente merecedor desta honraria pelo relevante trabalho realizado em nosso município. Congratulo o Poder Legislativo de Bitinga pela solenidade e o autor da propositura que ensejou este título meritório, mas que, devido a compromisso agendado, não poderei prestigiar a altiva autoridade. Também um ofício encaminhado pelo vereador Marco Antônio da Fonseca. Senhor presidente, cumprimentando cordialmente e impossibilitado de comparecer à tão honrosa solenidade de entrega de título de cidadão emérito ao digníssimo capitão Lúcio Eduardo Veludo, deixo minhas sinceras escusas e votos de elevada estima e consideração. Este importante evento que ocorre hoje no plenário desta casa, onde o capitão Lúcio Eduardo Veludo recebe uma merecida homenagem pelos relevantes serviços prestados à comunidade que vem realizando e a cada dia o tornando mais exemplar e digno de reconhecimento. E também agradecimento por tudo que tem feito em prol da segurança dos ibitinguenses. Espero que o homenageado e todos os presentes apreciem o evento, que foi minuciosamente preparado pelo Poder Legislativo, com muito carinho e dedicação a esta pessoa ímpar, que é uma referência de honestidade, competência e doação.
Em tempo, também gostaríamos de convidar para compor a mesa o Sargento De Paula. Continuando o registro das correspondências, também registramos o recebimento de um ofício encaminhado pelo Dr. Marcel Pinto da Costa, ex-vereador e ex-presidente desta casa. Senhor presidente, é com enorme satisfação que parabenizo esta colenda casa pela belíssima sessão solene de entrega de título de cidadão emérito ao capitão Lúcio Eduardo Veludo, que acontece nesta data. Posso afirmar que, além de profissional excelente, atuante, o capitão Lúcio sempre mostrou dedicação e respeito com todas as pessoas. Pude acompanhar de perto, pelos anos em que fui vereador desta casa, na legislatura 2013-2016, o trabalho deste profissional enquanto atuou na Polícia Militar de Bitinga. E hoje ganhei um grande amigo, no qual sinto muito orgulho, assim como toda a população ibitinguense, que só tem a agradecê-lo pelo prestativo e excelente trabalho executado em nosso município por tantos anos. Porém, infelizmente, devido a uma viagem ao Rio de Janeiro para participar de um congresso, não poderei estar presente, mas fica aqui todo o meu carinho ao capitão Lúcio, que é verdadeiro merecedor deste título, pois sua profissão exige comprometimento diário em assegurar o respeito que todo cidadão almeja, e muitas vezes arriscando suas próprias vidas para combater a marginalidade em proteção de toda a cidade. E um ofício encaminhado pelo Serviço de Obras Sociais, educandário Joana de Ângeles, assinado pelo seu presidente, Sérgio Augusto Longini, e pela diretora voluntária, a professora Valdereis Lopes Teixeira de Godoy. O SOS educandário Joana de Ângeles, através de seu presidente e demais membros, agradece o convite para a sessão solene de entrega de título de cidadão emérito ao capitão Lúcio Eduardo Veludo. Na impossibilidade de podermos comparecer, parabenizamos o capitão Lúcio, bem como essa egrégia Casa de Leis. O título de cidadão emérito, concedido à personalidade que, por conta de sua profissão, seja muito experiente e prestigiada pelo trabalho ou serviço que desenvolveu e que tenha se destacado, e seja digno de honras por isto. O capitão Lúcio é uma personalidade reconhecida pela Câmara Municipal de Bitinga, através da iniciativa do vereador Matheus Carreiro, concretizada pelo Decreto Legislativo número 206, de 10 de setembro de 2019, conforme previsto na Resolução 2931, de 12 de julho de 2005, que estabelece os títulos a serem concedidos pela Casa. Hoje estamos realizando o cerimonial de entrega do título que lhe foi concedido. O autor da propositura, o vereador Matheus, fará uso da palavra neste momento, apresentando suas considerações na escolha do nome do capitão Lúcio para receber esta homenagem. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, capitão Lúcio, todos os presentes, né? É uma satisfação, eu não sou de escrever discurso, né? De falar muito bonito, eu falo mais com a alma e com o coração. É uma satisfação, capitão, né? Cada vereador aqui sabe que nós podemos aí, homenagear 8 pessoas, né? Com títulos, com condecorações aqui na casa. E você, vou falar você, esse jovem capitão, 34 anos, né? A gente estava conversando ali agora, eu que já sou uns 9 anos mais errado que você, o senhor, né? Fala senhor, vai. Respeito. Eu fico muito feliz e honrado de ter protocolado esse projeto, esse decreto, né? Como um cidadão benemérito de Bitinga, pelos relevantes serviços prestados à nossa comunidade. Tive o prazer de conhecê-lo e notar a humildade que você, que o ser humano, o Lúcio, tem, né? Independente da sua profissão, do seu cargo, né, na polícia, mas a humildade como me tratou desde o primeiro momento e como eu pude observar, né, nos meses que eu estou aqui à frente do cargo de vereador, a humildade que você também trata todas as pessoas, a corporação, todos os policiais e toda a população de Bitinga, né? Então, eu fico feliz de ter feito essa propositura, feliz do serviço prestado à nossa comunidade, né, de ter comandado, de ter estado aqui e no nosso município. Esperamos que, no futuro próximo, você esteja de volta aqui. Por onde eu passo, hoje eu estava em Borborema e falei com alguns policiais lá, falei no seu nome. Ontem, em Araraquara, eu falei também. Todo mundo conhece, né? Todos os policiais conhecem.
E eu fico feliz e honrado. Não sou muito de palavra, como falei, mas estou muito feliz com essa homenagem. Espero que você tenha gostado. E Bitinga agradece todo o serviço prestado por você. Continue com essa humildade, com esse caráter, como você é, essa pessoa que você é. Porque você não está com um monte de... Não sei como que chama estrela, não sei como é que é a estreia aí, mas você não está à toa com 34 anos, né? Então, parabéns mais uma vez. Que Deus abençoe sempre. E você continue prestando esse excelente trabalho a toda a população do Estado de São Paulo. Parabéns mais uma vez. Um breve relato da história de vida do homenageado foi escrito e será lido para conhecimento de todos. Lúdio Eduardo Veludo nasceu em 31 de janeiro de 1985, na cidade de Itápolis, filho de Cléo Eduardo Veludo e de Rosalene Aparecida Médici Veludo. Casado com Natália Fanelli Silvério e pai do Matheus. Graduado em Direito pela Universidade Cidade de São Paulo e graduado em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública pela Academia de Polícia Militar do Barro Branco. É pós-graduado em Gestão de Segurança Pública, Direito Administrativo, Direito Civil e Inteligência Policial. Especialista e professor de tiro defensivo para a preservação da vida, método Giraldi. Docência de técnicas de direção policial preventiva, Polícia Judiciária Militar e Policiamento em eventos. Funcionário público estadual, é capitão da Polícia Militar do Estado de São Paulo, desempenhando a função de comandante da Companhia de Força Tática da Polícia Militar, junto ao 37º Batalhão da Polícia Militar da cidade de Rio Claro. Possui medalhas e condecorações militares, como a Medalha Constitucionalista de 1932, Medalha Governador Pedro de Toledo, Medalha Mérito da Juventude Constitucionalista, Colar da Vitória, Medalha Cruz de Honra Constitucionalista, Medalha General Euclides Figueiredo, Medalha Drauzio Marcondes de Souza, Medalha Esplendor de São Miguel Paulista, Medalha Aldo Chiorato e Láurea de Mérito Pessoal em terceiro e segundo grau. Vindo de família tradicional do município de Itápolis, desde pequeno sempre foi muito esforçado e dedicado aos estudos, refletindo no seu profissionalismo e competência desempenhados junto à importante corporação do nosso Estado, que garante a segurança e ordem de milhares de pessoas. Apaixonado pela profissão, não mede esforços para realizar suas tarefas, exercendo com dignidade e eficiência as funções, zelando pela honra e reputação de sua classe e conduzindo o serviço sempre com vigor e disciplina. Em sua carreira, passou anos trabalhando junto à Polícia Militar de Bitinga, tornando-se conhecido e respeitado por todos, ganhando a simpatia dos cidadãos bitinguenses, com um trato educado e atencioso. Registrou seu nome em nossos corações, o que lhe rendeu a Medalha do Mérito Profissional, entregue também por esta casa. Gesto singelo para um homem que fez tanto por nossa cidade, assim reconhecidamente, hoje recebe o título de cidadão emérito. O título a ser entregue ao capitão Lúdio conta com os seguintes dizeres. Câmara Municipal, a Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, através do Decreto Legislativo número 206, de 10 de setembro de 2019, de autoria do vereador Matheus Carreiro, concede a Lúdio Eduardo Veludo o título de cidadão emérito como homenagem de nossa comunidade pelos relevantes serviços prestados ao município da Estância Turística de Bitinga. Ibitinga, 8 de novembro de 2019, assinam José Aparecido da Rocha, presidente, Marlos Ribas Mancini, vice-presidente, Antônio Ismael Alves Demira, primeiro secretário, e Carlos Alberto Dias Marques, segundo secretário. Faremos agora a entrega do título ao homenageado. Convidamos o capitão Lúdio a se dirigir à frente para receber as homenagens e, para as honras, convidamos o vereador Matheus Carreiro.
Neste momento, passamos aos pronunciamentos. Com a palavra, o secretário municipal de administração, Antônio Carlos Feitosa. Boa noite, José Rocha, o presidente dessa Casa de Leis, ao nosso vice-prefeito Frauso, representando a prefeita Cristina Arantes, ao Matheus Carreiro, dono da propositura, da homenagem, à Aline, ao Richard, ao Mira, Leopoldo, Thiago Piotro, nosso tenente comandante aqui no lugar do nosso capitão que está de férias, tenente Rogério, boa noite, cabo Cristiano, ao cabo Vitor, de Paula, aos policiais aqui presentes, todas as pessoas, dona Marinês, os familiares do Lúdio, e ao capitão que foi tenente aqui conosco, Lúdio. Pedi a palavra hoje, capitão, por alguns momentos e trabalhos que compartilhamos, e concretizando as palavras do Matheus Carreiro, uma pessoa humilde, trabalhadora, afinco ali nos suas obrigações, com responsabilidade, e a gente acaba aprendendo cada vez mais com pessoas com cargos maiores. Principalmente agora sabendo um currículo desse ainda, né? Que é surpreendente. E me chamou muita atenção um episódio, não me recordo se eu estava acumulando a Secretaria de Segurança ou não, mas um episódio que tivemos que trabalhar diretamente, e o senhor ali respeitando os pedidos da municipalidade, respeitando a integridade das pessoas, não deixou de lado as obrigações com questões talvez burocráticas e agiu juntamente a nós, e isso ficou marcado para mim. Juntamente com os outros trabalhos paralelos, com documentações de eventos, sempre nos cobrando, sempre nos ensinando, né? E isso que é o bacana. E Zé Rocha, o próprio Frauso, comenta muito que nós temos que homenagear as pessoas quando estão vivas, presentes, né? Depois que morre, quando se torna perfeito, né? Porque depois que morre, se torna perfeito. Era bom, era isso, era aquilo, né? E em vida é muito importante. A prefeita, o Frauso, vai trazer os dizeres dela, mandou um abraço, gosta muito da estima do senhor, estima muito o senhor. E só que eu sinto pena, né? Porque sempre vai estar de passagem. Acredito que o senhor logo estará conosco, mas com esse currículo vai passar, né? O tempo será curto. Né, com esse currículo. Mas como é vizinho da nossa cidade aqui, nossa co-irmã Itápolis, no futuro estará de volta, acredito, aí, fazendo algum trabalho na nossa região. Mas já vejamos pelo currículo que vai ser passageiro a estada dele aqui, quando, se possível, estando aqui assumindo a nossa companhia. Muito obrigado por ter o dom de me ensinar o tanto que o senhor já me ensinou nesse curto período de espaço. Obrigado pelos trabalhos na nossa cidade. Obrigado por o senhor ser essa pessoa. As famílias, parabéns por estar com uma pessoa excelente. Muito obrigado a todos. Com a palavra, o tenente Rogério Gomes, comandante da 5ª Companhia da Polícia Militar de Bitinga. Uma boa noite a todos. Agradecer a Deus, primeiramente, pela saúde e a presença de todos nós. Agradecer ao presidente desta Casa de Leis e aos demais nobres vereadores. Aos poucos vou decorar o nome aí. A próxima oportunidade, acho que eu já falo o nome de cada um. Agradecer a presença da Natália, da família do Capitão Lúdio, né? Agradecer a presença do Feitosa, em nome dele estender os agradecimentos aos demais presentes, e em nome do Sargento Delmiglio, agradecer a presença dos demais policiais militares e família, obrigado pela presença. Eu costumo dizer que, em matéria de segurança pública, não tem como a gente estar atuando, exercendo de forma eficaz, né, e eficiente,
sem envolvimento dos demais órgãos, seja municipal, estadual e federal. Tem que ter uma coesão, um ajuda o outro, porque onde um tem uma limitação, o outro às vezes tem, já tem uma experiência ou tem alguma facilidade melhor com o assunto. Então, eu acredito que até em outras áreas, seja saúde, educação, mas em especial segurança pública, a gente precisa dessa união, né, dos demais órgãos aí, atuando em conjunto. E aqui, queria agradecer em especial ao capitão Lúdio, né? Cheguei no batalhão em 2014, já queria trabalhar ao lado dele, mas não havia essa oportunidade, porque a companhia aqui só preconiza duas vagas de oficiais, uma de capitão e uma de tenente. Não tem como eu passar rasteira nele, porque além de irmão, irmão mais velho, ia me bater, né? E depois o mundo dá volta. Né? Mas quem sabe ano que vem nós possamos aí trabalhar juntos, né? Se Deus quiser. Eu saio aí para a rua, né? Quando a parte burocrática me permite, mas eu vejo um clamor aí que a população gosta do senhor e comenta se o senhor vai voltar ou não. Aí eu já falo, está voltando, a gente vai trabalhar junto. Né? Então, se Deus quiser, quem sabe, né, a gente consiga isso daí. Né? Eu acredito que o município tem a ganhar muito. Né? Eu cheguei aqui, para quem não me conhece, eu me formei em 2011, em São Paulo. Eu trabalhei 3 anos lá. Cheguei em 2014 no batalhão. Em 2018, eu fui para Matão, fiquei 1 ano e meio lá. E aí eu cheguei aqui em julho deste ano. Então, faz pouco tempo. Né? Nesse inteirinho, eu peguei férias também. Então, praticamente, eu estou 1 mês e meio, 2 meses aqui em Ibitinga. Né? É uma cidade que eu sempre quis trabalhar. Eu resido, nasci e resido em Tabatinga. Então, é uma cidade aqui de coração, onde eu estou sendo muito bem-vindo. E acredito, né, é uma missão árdua, né, render o nosso capitão Lúdio, que trabalhou aqui anos como tenente. Foram quantos anos, capitão? Quase 6 anos, ou seja, quase a carreira toda como primeiro tenente. Isso é muito difícil, porque eu trabalhei em São Paulo lá 3 anos, eu fui em várias funções, vários batalhões, então lá em São Paulo é muito rotativo. Que nem o vereador Matheus comentou, a nossa carreira é muito rotativa, né? Então acaba mudando mesmo. Então é difícil, às vezes, permanecer um bom tempo. Mas quero agradecer, eu acredito, recentemente eu também fui homenageado lá em Matão, além da pessoa do senhor, né, que é inestimada, trabalho profissional, mas eu acredito que a Polícia Militar está ganhando e está sendo homenageada neste dia por esta Casa de Leis, ao reconhecer o bom trabalho do senhor, capitão Lúdio, está reconhecendo o trabalho dos nossos policiais, que está diuturnamente aí trabalhando na rua, né, para combater essa criminalidade aí, que vira e mexe e acaba ficando solta, né, agora vai ficar mais solta ainda, né? Então, vai aquela sensação de enxugar gelo vai aumentando. Mas, um pouquinho de cada um, né, esse trabalho em conjunto, a gente vai vencer e o bem sempre vai prevalecer. Parabéns, capitão Lúdio. Com a palavra, o vice-prefeito Frauso Ruiz Sanches. Boa noite, Zé Rocha, presidente dessa casa. Vereador Matheus Carreiro, parabéns aí também por essa justa homenagem. Vereador Aline, Richard, Mira, Leopoldo, Tiago e ao tenente Rogério. E na figura da esposa e da mãe do nosso agora capitão, cumprimento a todos presentes. E trago aqui um abraço muito especial da nossa prefeita, Cristina Arantes, A hora que eu fui cumprimentar ele na entrada, fui falar tenente, aí eu olhei, opa, mudou a patente, capitão. Então, corrigindo aqui, né? Nosso capitão, que como todos que me antecederam aqui já disseram, deixou saudades e nós esperamos que breve esteja de volta para Ibitinga. Tivemos aí também uma relação muito boa quando o senhor esteve aqui em Ibitinga, quando eu estava no Sindicato Rural, agora na Prefeitura. Um trabalho muito bonito, as relações, as conversas, os diálogos, colocando as limitações que a polícia enfrenta e nós tentando buscarmos juntos as soluções.
gente sabe que os problemas, sejam da sociedade, seja da própria polícia, são grandes, mas nós buscamos. E o capitão sempre teve essa cordialidade, essa compreensão de como buscar as soluções. Ficamos muito felizes. E ficamos muito felizes ainda mais por essa justa homenagem ocorrer em vida, como o Feitosa já bem falou. Isso é muito importante. E principalmente para vocês da área da segurança, que colocam a vida de vocês à frente para proteger a vida de tantos cidadãos. Como o tenente Rogério aqui falou, um momento tão difícil que nós estamos vivendo, né, de país, como eu vejo muitas vezes em discussões políticas, né, um fla-flu aí, um esquerda-direita, uma discussão que é ruim isso para o país. Isso acaba acirrando os ânimos e gerando situações de conflito que quem entra para resolver são vocês. Então, nosso agradecimento de coração por esse trabalho que vocês fazem de proteger a sociedade, proteger a nossa família e proteger todos os nossos cidadãos. E, nesse sentido, agradecer à família de vocês por ter uma pessoa com essa hombridade, com essa honra e com esse trabalho que vocês fazem. E, nesse mesmo momento, cumprimentar a todos os policiais que também honram as suas fardas, protegendo nossa vida, nossas famílias e toda a nossa sociedade. Então, uma justa homenagem e um grande abraço, capitão. E neste momento, com a palavra, o homenageado desta noite, o capitão Lúcio Eduardo Veludo. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus por eu estar aqui e dizer que eu nunca me senti tão à vontade como eu estou agora. Falo abertamente, porque eu posso perceber que a afirmação de que quantidade não é qualidade, ela é verdadeira. Porque eu posso olhar nos olhos de cada um que está aqui, guardar dentro do meu coração, de verdade. Porque eu sei que quem está aqui com carinho. Veio me prestigiar numa sexta-feira à noite. E isso me deixa muito feliz, de todo o meu coração. Quisera eu ter o dom da palavra para dizer coisas maravilhosas. Mas não, eu vou dizer realmente com o coração aberto, olhando nos olhos de cada um. Porque, de fato, essa foi a homenagem mais importante. Não que eu tenha recebido muitas homenagens. Recebi da Câmara o ano passado. Era a mais importante. Mas hoje eu considero essa a mais importante que eu recebi na minha vida. Vitor, muito obrigado. Cristiano, esposa. Feitosa. Gabriel, filho. De Paula. Delmiglio, Moisés. Luanderson, Lima. Heleninha. Todo o pessoal, a Shirley que está aqui. Richard, Aline, Matheus, que fez a propositura. Zé Rocha, Frauso, Mira, Leopoldo, Thiago, meu querido amigo Rogério. Realmente eu estou emocionado, porque aqui eu poderia gastar inúmeros adjetivos, elogios com cada um que aqui se faz presente. Porque todos aqui são pessoas maravilhosas. São pessoas dignas, pessoas que têm caráter. E realmente, se eu for elogiar uma pessoa, talvez eu seja injusto. Então eu deixo um elogio para essa igreja, Casa de Leis, para todos os vereadores, que de uma forma muito harmoniosa, coesa, né? Eu trabalhei aqui alguns anos passados talvez não tenha sido assim, mas a gente percebe que nessa gestão, por mais que hajam ideias divergentes, que é normal, faz parte, né? Mas a harmonia impera, isso é importantíssimo. O povo aqui em Ibitinga é muito bem representado pelos senhores. Os senhores estão de parabéns. Oro a Deus para que ele sempre ilumine essa casa e todos os senhores.
para que essa harmonia continue. Poder Executivo, Frauso, representando a Cristina, meu muito obrigado, todo o coração, pela competência, dignidade, hombridade. Trabalhamos juntos, GPS Caipira, né, Vizinhança Solidária Rural. Ou seja, nesses praticamente 6 anos que aqui eu estive, acredito que a semeadura, por mais árdua que tenha sido, nos trouxe uma colheita muito frutífera, muito boa, porque conseguimos desenvolver projetos que deram bons resultados. E, com certeza, o trabalho que foi desenvolvido aqui em Ibitinga, para mim, como profissional, foi o mais importante que eu tive, sem sombra de dúvida. Por isso que eu guardo essa querida e estimada estância turística dentro do meu coração. Os meus policiais, que eu estimo tanto, gostaria de agradecê-los mais uma vez. Muitíssimo obrigado por estarem aqui presentes. Jamais esquecerei dos senhores aqui. De todo o meu coração, falo isso. Jamais esquecerei dos senhores que estiveram aqui presentes hoje. Os senhores sempre poderão contar comigo. Sempre. E, para finalizar, eu gostaria de agradecer o alicerce, a porção mais basilar da minha vida, que é a minha família. Mamãe, muito obrigado. Te amo de todo o coração. Você não sabe o quanto você é importante para mim. E a minha esposa Natália, minha joia rara, minha companheira de todas as horas, de todos os momentos, tristes e felizes. Te amo muito, meu amor. Muito obrigado por ter sido essa pessoa tão importante para mim. Nossa vida toda. Apenas... É uma pena que o Mateuzinho está doente, né? Hoje ele não pôde vir. E, com certeza, também tem uma pessoa que se faz presente aqui, em espírito, e a quem eu dedico também essa homenagem, a homenagem mais importante da minha vida, que é o papai. O papai, ele nos deixou em abril, mas com certeza se faz aqui presente. Muito obrigado a todos, que Deus nos abençoe, nos guarde e nos ilumine. Amém. O presidente da Câmara Municipal, o vereador José Rocha, usará da palavra, encerrando esta sessão solene. Boa noite, capitão Lúdio. Muita alegria de estar aqui hoje com você, prestando essa homenagem linda, e parabenizo o Matheus Carreiro pela indicação. Cumprimento o Frauso, nosso vice-prefeito, que está representando a nossa prefeita, e a todas as autoridades presentes. Depois da sua fala, Lúdio, do Frauso, Matheus, fica difícil de falar, mas se chama a palavra vocação, missão. Tenho certeza que a sua mãe fica com o coração dolorido por dentro,
quando, vejo, quando o seu filho saiu da sua casa para fazer a missão. Imagina a esposa, um filho, né? Uma onda de intolerância no nosso país, infelizmente, a falta de respeito, a intolerância, uma lei frágil, você sabe, vocês sabem muito bem disso. Eu sou do tempo que, quando eu fui abordado por um policial, quando ele pediu o documento, ele viu a carteira de trabalho e falou assim, pode ficar sossegado, cidadão de bem. Então, era uma das principais documentos. Hoje já não é valorizado, né? Parece que foi mudando as histórias. E eu creio que com essa mudança que nosso país, com essas questões que hoje que se fala dessas mudanças de tecnologia, de informações, tudo isso, e os valores? Não acompanhou. Perdeu os valores. É triste ver uma atuação de vocês, eu já tenho visto, vocês se dedicarem, dar até mesmo a vida para dar segurança à nossa população, o mesmo criminoso que entra pela porta, talvez, do fundo e sai pela porta da frente, enquanto cidadão de bem não tem essa oportunidade. Não é visto. Imagina como se deve trabalhar nesse sentido. Uma esperança que posso deixar para vocês, capitão, e vejo o Matheus falar que aí comentário, depois vir para a nossa cidade, com esse currículo, acho que o senhor não para aqui na cidade nossa, não, vai muito mais longe, né? Seria muito bom, tive o prazer de estar vereador aqui com você, trabalhando na nossa cidade. A gente vê o reflexo. A competência sua a gente percebe agora. Então, esse reflexo traz, sim, para a sociedade. Então, peço que Deus ilumine a vocês e aos críticos. Tem aquela palavrinha, querer ficar a cidade, ficar insegura, é se vocês pararem uns 2, 3 dias, ficarem em casa, aí você vai ver o que é realmente a importância da segurança, a importância do trabalho de vocês. E, como legislador, eu aprendi a valorizar os nossos trabalhos como vereador, aprendi a valorizar o executivo, os secretariados, a segurança, aprendi a valorizar mais vocês, que já valorizava bem antes. Porque, infelizmente, ensinaram tudo, mas não ensinaram os deveres. Os direitos, todos sabem, mas os deveres não. Num país de intolerância, você vê hoje nos jornais, policiais, jovens com famílias que saem, mas não, talvez não voltam. Então, imagina essa aflição. Mas você diz uma palavra interessante para nós. E acredito que dentro da política, dentro de todos os trabalhos, o bem sempre vai vencer. Sempre vai vencer. Senão, não valeria a pena Jesus ter passado por tudo, né? Para fazer o bem. Mostrou para nós para fazer o bem. Então, que Deus abençoe a cada um de vocês, ao capitão. Estou muito feliz, bela homenagem. Que todos possam seguir o seu exemplo, ser indicado, né, que seja reconhecido, não somente recebendo um título dentro dessa casa, mas dentro da onde vocês trabalham, que seja esse exemplo sempre. E tenho certeza que todos que trabalharam com você sabem da importância sua, da sua inteligência, da sua capacidade e da sua, principalmente, humildade. O homem pode ter tudo, mas se ele não tiver essa simplicidade e humildade, nada, não serve para nada. Continua assim, capitão. Tá? Que Deus abençoe muito a você e os seus familiares e aos familiares dos nossos policiais, vocês estão aqui presentes, tenho certeza que sofrem também, porque está na linha de frente. Só quem sabe quem está na linha de frente. Fico muito feliz, tá? E respeito, mais uma vez, respeito muito a segurança. Respeito muito. Em todos os lugares tem as pessoas de bem, tem as pessoas que não querem fazer o bem. Mas não deixa a laranja ruim contaminar
as coisas boas. Isso é muito importante. Sempre prevaleça com fé, com as orações, entrega na mão de Deus, que Deus proteja muito. É preciso de muita oração, os familiares, a vocês, quando sair, pedir a proteção divina, porque para cumprir a missão. Capitão Lúdio, obrigado pela oportunidade que nos deu em podermos lhe homenagear. Ibitinga sempre lhe acolherá de braços abertos. Esta casa lhe tem um grande valia. Felicidade, sucesso em sua vida, que continua a ajudar a todos como sempre fez. Honrado, agradeço a presença de todos, dando por encerrada a presente sessão solene. Uma boa noite a todos e que Deus abençoe sempre vocês. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Encerrando esta sessão solene, ouviremos em pé o hino oficial de Ibitinga. Salve Ibitinga, salve, salve. Salve o prantinho que passa por mim.